it there. Olha. First aid kit. Olha, tu não morres. Depois só tu já fica tranquilo. Foda-se, esforcei-me muito a cura da outra arma. Não mata nada, mas sempre aquela merda. Há sempre um campado. Há sempre um campado. Sim. First aid, man. That's the game! Grenade out!
Owen. We have lost the objective. Quando ninguém ao pé do Benedo, se pá. Sem ver. Oh, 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 tu mas... Tá bem. Herói. É a minha maia. Graças a Deus. Here's the first aid. Desta algo, para 3, desce a máquina esta arma. E 14? Está bugada! There's your first aid kit, pick it up! Lavaste nos cornos com ela? Não gostaste de cuidar, não? Tu recuaste nas escadas, não sei porquê. Pera, mas não recuaste. É? Quando piste, recuaste. Mas é que limpar no paciente. Oh, se que disse, hein? Ei, paciente. Logo a verdade, que é chita. Ei pá, foda-se. Não é que eu vim nascer, caralho.
Objective secured. Here's the mech. Costas, meu sempre. Toma. Boa. Realmente, eu conheço o bicho mesmo, está ao lado, morro. Estes gajos. Vai que o bicho bate mesmo ao lado. Está à frente. Não se passa nada. Nada mesmo. Tá bem. We have taken the objective. Maintain. The objective has been lost. Quer dizer, eu tenho lá a resolução de jogo, ou com a câmera assim, foda-se, não vale a pena. Não vi ninguém!